Boa noite, tudo jóia? Estamos aqui em uma aula, uma live, sei lá, uma conversa ao vivo, no CBI of Miami, na pós-graduação da Celso Lisboa. A gente vai falar hoje sobre a certificação internacional, o IBA, International Behavior Analyst, é o nome da certificação, tá? Que é provida por uma organização chamada IBAW, que é International Behavior Analyst Organization. Eu estou aqui junto com o professor Felipe, né? Acho que todos me conhecem, todos tiveram aula comigo, mas o Felipe, teve algumas turmas que não foram seus alunos, né? Porque aqui está desde a primeira turma. Então, se apresenta aí para o povo, rapidão. Boa noite, pessoal. Então, como o Selmo falou, eu sou o Felipe, eu sou professor do CBI também. Eu dou aula de gestão do comportamento, né? Então, disciplinas que envolvem análise funcional ou manejo de comportamento. Agora eu estou como professor. Exatamente. O Felipe é também o parceiro nosso aí, ele que está lecionando essa disciplina agora, e ele é instrutor do protocolo de gerenciamento de crises agressivas, né, de gerenciamento de crises, e a gente trabalhou para habilitar a pós-graduação da Celso Lisboa junto a essa organização internacional que é o IBAW, que é uma organização muito importante mundialmente, né? Que está presente aí em dezenas de países, para que houvesse a possibilidade dos alunos do CBI de também tirarem essa certificação. Nós trabalhamos juntos para refazer o currículo do CBI, para deixar tudo redondinho, e a gente conseguiu habilitar o CBI, a pós da Celso Lisboa, que acontece em parceria com o CBI. Desde as outras turmas, das primeiras turmas até as turmas mais atuais, para poder tirarem essa certificação internacional. Deixa eu só dar um pouco de contexto do que é isso para vocês, tá? Nos Estados Unidos, eu tô em outro lugar aqui hoje, porque eu estou aqui nos Estados Unidos, sou em Nova York, estou num lugar improvisado aqui, né? Porque vai ter o evento do CBI of Miami em Harvard, em Boston. O Felipe depois vem, mas eu vim antes para estudar e visitar alguns lugares. Aqui nos Estados Unidos, já há muitos anos existe uma organização, uma organização que certifica análise do comportamento, que é o BACB, que é o Board, né? O Board é o conselho. E no Brasil, não existe a regulamentação da profissão de análise do comportamento, mas alguns brasileiros tiravam a certificação do Board aqui, né? O BCBA. Só que o BCBA decidiu interromper o seu programa internacional. Então, ele decidiu se dedicar somente aos Estados Unidos e Canadá. E aí começaram a surgir outras iniciativas, né, outras instituições que eram menores, ou que começavam a surgir, para estar nesses vários países do mundo, provendo uma segurança para os consumidores. Então, é como se fosse um selo, ó. Nós vamos olhar a formação das pessoas, vamos olhar se elas têm experiência e se elas tiverem essas coisas e passarem por uma prova que a gente vai elaborar, a gente oferece uma certificação para a gente dizer, né, para te dar esse selo de que esse indivíduo é um analista do comportamento de fato bem qualificado. E tem, portanto, algumas dessas organizações que fazem esse processo de certificação, e um deles é o IBAW. Seguramente, dos mais importantes, que está mais bem articulado no mundo e mais lugares, que tem como o fundador e o principal líder um dos analistas do comportamento mais importantes do mundo, que é o Mike Miller, né? As pessoas que mais conhecem assim, no Brasil, provavelmente é a AFLs, que é o protocolo dele junto com o Pardito, por isso acaba tendo muita repercussão também no Brasil. Eu entendo, eu, Lucelmo, entendo que o IBAW é a organização que faz mais sentido a certificação para o Brasil. Por quê? Porque aqui nos Estados Unidos, o mestrado, ele é um curso que a maior parte das vezes é um curso online, que você faz em geral em um ano, às vezes um ano e meio, e é um curso bem profissionalizante aqui nos Estados Unidos.
No Brasil, o mestrado não tem nada a ver com isso, ele é completamente diferente, ele é um curso acadêmico, ele é um mini doutorado. E é muito mais complicado no Brasil, você tem muito menos acesso e ele não é um curso de preparação profissional. No Brasil, você tem as pós-graduações, lato sensu. Só que essas pós-graduações lato sensu, essas especializações, muitas vezes são esculachadas, são esculhambadas, muitas são muito ruins. Então precisa de fato ter um critério, um filtro de qualidade para saber o que é que está sendo feito de verdade. E é isso que uma instituição certificadora faz, né? Então, a gente submeteu o currículo do CBI, da Celso Lisboa, e o corpo docente, tudo isso, e a gente conseguiu aprovar. E eles, portanto, eles entendem que você pode fazer um mestrado ou uma pós-graduação lato sensu, desde que cumpra os critérios. Então, no meu entendimento, é a organização que faz mais sentido, que está mais adaptada para a realidade brasileira, ao invés de exigir um curso que, no meu entendimento, não é adequado para a formação profissional. Bom, então, vocês que fizeram a pós em aba ou estão fazendo a pós em aba podem se inscrever para serem certificados, para ter a certificação do IBAL. A gente vai mostrar para vocês aqui o que vocês precisam atender e como é que vocês fazem isso. Mas o que que eu quero que vocês entendam antes? Primeiro, não existe, nós não estamos falando aqui de uma regulamentação de uma habilitação legal, porque não existe no Brasil, tá? Então, quem quiser tirar a certificação, ela é uma segurança para o consumidor, é alguém verificando se de fato você está qualificado, se de fato você tem a formação e a experiência, tá? Mas não é uma habilitação formal para análise do comportamento. E quem fizer ou já tenha feito ou fizer a pós-graduação vai ser certificado, vai ter uma certificação, certificado de especialista em aba. Isso não muda, tá? Você vai ter uma especialização, você vai ser especialista, você vai ter um certificado de especialização em aba. Essa outra documentação, esse outro processo que a gente está falando aqui é uma certificação de analista do comportamento. Então, isso não depende disso para você ter o certificado de especialização, tá? São coisas diferentes. Mas nós vamos mostrar aqui o site para vocês, tá? O site em breve vai estar todo em língua portuguesa, vai ter a versão toda em língua portuguesa, mas não tem ainda totalmente em língua portuguesa. Mas o que é mais importante aqui para nós já tem. Então, o Felipe já está mostrando aí para vocês o site do IBAL, tá? Lucas, você pode colocar no, nos comentários aqui para ele o site do IBAL? Tá? Deixa eu só falar uma coisa importante, tá? Nós vamos explicar aqui, tá? A certificação, e depois a gente responde as dúvidas, tá? Então, primeiro a gente explica, dúvidas a gente responde depois. Então, aí vocês já podem ver o documento que explica toda a certificação. Você pode colocar lá, Felipe, para nós? Ó, tá vendo ali em cima, pessoal? Nós temos ali várias abas, tem essa aba aqui, IBAL Downloads, tem em português. Pode clicar aí. Tem a bandeira de Portugal, né? Mas inclusive está em português do Brasil. Olha, você tem aí do lado direito os objetivos educacionais, mas não é isso que a gente vai ver aqui. O que a gente vai ver é essa esquerda que é o IBA Requirements. Ou seja, são os requisitos para oferecer a certificação de IBA, de Analista do Comportamento Internacional. Eu Pode preciso clicar aí, trocar o vamos abrir. compartilhamento aqui, peraí. Ah, você tem que trocar para o PDF, né? Então, a gente vai ler para vocês aqui esse documento, juntos, nós vamos ler juntos aqui, e aí depois vocês podem fazer as perguntas que quiserem, tá bom? A gente vai Eu queria, explicar para vocês como é que faz. enquanto a gente, o documento está carregando aqui, eu queria fazer só um adendo ao que você falou. Céu, a primeira coisa é a gente reconhecer a qualidade do IBAL como instituição que eles têm uma visão muito diferente de outras instituições que visam certificar analistas do comportamento, que é não reproduzir o um modelo americano e se adaptar para o país. Então, o IBAL, assim como no Brasil eles adaptaram e entenderam que a nossa especialização é a mesma coisa que um tipo de mestrado que existe nos Estados Unidos, em outros países eles também adaptaram. Então, eles têm um outro tipo de certificação, então eles vão seguir daquela forma. Então, o IBAL não quer exigir que todos tenham as mesmas qualificações dos americanos.
Então, todas as pessoas têm qualificações diferentes, países diferentes, eles vão utilizar o que existe naquele país. E pela minha experiência como analista do comportamento, eu posso dizer que um especialista não sabe menos sobre análise de comportamento aplicada para autismo do que um mestre, porque o mestre vai estudar coisas diferentes, ele vai fazer pesquisa e provavelmente ele não entende nada da prática, se fez só mestrado e não fez nenhuma outra pós-graduação, que um especialista sabe. Então, geralmente, eu recomendaria mais um especialista do que uma pessoa que tem apenas mestrado. Porque É porque a esse formação é muito especialista mais sempre estudou. profissionalizante, né? É muito Sim. diferente. Mas. Eu acho que isso é bem importante isso que você falou, né? Tá adaptado para a realidade brasileira. Então, Isso não consegue quer dizer já. que as outras instituições são ruins, gente. Eu só acho que elas Claro. não estão adaptadas para o Brasil. Tem uma coisa que é importante, tá? Como a gente já falou, a gente já mandou a documentação, já foi avaliado pela instituição. Então, quando vocês enviarem o certificado, né, os dados que vocês concluíram após a doação aqui, eles já sabem, na instituição do IBAL, já sabe quais são as disciplinas que vocês cursaram, por isso que já está pré-avaliado o curso, tá? Então, vamos lá. Deixa eu fazer assim, peraí, Marcelo. Não tá, não tô conseguindo compartilhar mais. O que está acontecendo? Ah, não tá. Vamos ver se agora foi. Vamos lá. Não, só põe lá para cima, põe lá no comecinho. Ah, sim. Pessoal, esse documento que a gente vai ler aqui para vocês, vocês podem abrir aí e ler aí também, tá? Depois. A gente vai aqui porque a gente vai tirando todas as dúvidas. Pode ir baixando, Felipe, a gente vai lendo. Requisitos para analista do comportamento internacional, do comportamento internacional. De baixando. Acho que está travado. Céu. Pode ir baixando. Oi. É que eu não estava te ouvindo, eu não sei se a minha internet ficou. Ah, tá. Pode ser, acho que é ruim. Peraí só. Ó, existem duas. Não, tem que subir, porque tem uma frase lá em cima. Existem duas vias diferentes para a obtenção da certificação de análise do comportamento. As vias variam um pouco, mas cada uma requer conquistas semelhantes. Os requisitos do IBA se enquadram em quatro categorias amplas. São eles: inscrição, preenchimento dos requisitos, conclusão de supervisão e aprovação no exame online. A gente vai explicar todos eles. Então, primeiro você tem que criar a sua conta de candidato, cadastrar e pagar o custo do registro no site deles. Depois a gente vai mostrar onde que é lá, mas eu vi agora, são 199 dólares, que dá mais ou menos os 1.000 reais. Isso já está incluído o valor da prova que eles cobram. Essa prova que vocês fazem é uma prova online, depois também em língua portuguesa, tá? E aí, depois que vocês fizerem a inscrição, se cadastrarem, quem já fez a pós pode fazer a inscrição. Quem está fazendo ainda a pós também já pode fazer, não precisa esperar terminar a pós, porque pode ir fazendo os requisitos, pode ir cumprindo os requisitos, né? Pode ir fazendo, trabalhando sob supervisão, que a gente vai explicar, para depois fazer a prova. Então, pode se inscrever mesmo durante a pós. Completar os requisitos educacionais que se alinham com a sua escolha, via mestrado ou pós-graduação, ou via experiência. Nesse caso aqui, nós vamos falar da via pós-graduação, tá? E aí, completar 1.000 horas de prática supervisionada e receber 50 horas de supervisão de supervisor aprovado. Então, precisa cumprir essas 1.000 horas, que vai dar 1.000 horas de trabalho sob supervisão, que dá 50 horas, de supervisão. E aí, fazer o exame do IBA. Analista do IBA, International Behavior Analyst, analista do comportamento certificado. Graduação completa, né, o equivalente regional de educação superior, então precisa ter educação superior, é claro, né?
Vai lá no IBAL, cadastra e paga o custo do registro e assina o formulário do acordo de ética. Tipo, lá quando você faz o pagamento, você assina lá, concorda com os termos éticos. Então, nesse caso, via pós-graduação, você assina o acordo de supervisão. Aí, você precisa ter um supervisor, tá? A gente já vai explicar os requisitos. E você precisa ter, esse supervisor precisa preencher esses requisitos e você vai começar a lançar nesse sistema. No sistema do IBAL, você vai começar a lançar as supervisões que você tiver. Então, eu tive uma supervisão que foi equivalente a 20 horas de trabalho. Trabalhei uma semana, 20 horas, fiz uma supervisão equivalente a essas 20 horas, vou lá e lanço isso aí. Então, vocês vão lançando progressivamente até chegar nessas 1.000 horas. E aí vai completar os objetivos educacionais requeridos. Existem mais 12 horas de créditos educacionais, a gente já vai explicar. E completar o diploma de, nesse caso é um certificado de pós-graduação. E aí, quando vocês terminarem a pós-graduação, pode baixar. Completar as 1.000 horas, receber 50 horas de supervisão, ter as 12 horas de curso, créditos educacionais que eu falei, e completar as testagens de habilidades. O supervisor, não é simplesmente você ter 50 horas de supervisão com ele, ele vai atestar que você está aprendendo, que você aprendeu, que você domina aquelas habilidades. E aí você vai fazer a prova, pode baixar. Aí você passa no exame do IBA e aí você pega sua certificação de analista do comportamento. Agora, os requisitos para o seu supervisor, tá bom? Os analistas do comportamento que desempenham o papel de supervisor têm um papel importante no desenvolvimento de um IBA. No campo da análise do comportamento aplicada e na crescente percepção do que significa praticar ABA em todo o mundo. É por meio de supervisão intensa, orientação ética e amplo conhecimento que um supervisor pode ajudar a desenvolver uma IBA. Como a ABA está se desenvolvendo em taxas diferentes em diferentes partes do mundo, um padrão para requisitos do supervisor não pode ser apropriado para todos os candidatos universalmente. Dessa forma, a IBAL criou uma série de opções para garantir a flexibilidade e a competência para se tornar supervisor de um candidato IBA. Quais são os requisitos específicos? Uma auditoria de credenciais de supervisor será necessária para 10% de todos os supervisores, para garantir que os supervisores atendem os requisitos específicos do IBAL. O supervisor deve atender um dos seguintes requisitos. Deixa eu explicar para vocês. Como eu disse, essas organizações, elas são recentes, né? Inclusive a IBAL também. Quando você se torna uma organização, quando você cria uma organização, você não pode exigir que as pessoas tenham certificado, tenham supervisão de uma pessoa que já é certificada. Porque a organização acabou de surgir. Então, você estabelece critérios para o supervisor, e aí você cumpre esses critérios. No futuro, provavelmente, vai mudar isso aqui. Para ser supervisor, tem que ser já, vai ter que ser já certificado pelo próprio IBAL. Mas, por enquanto, não precisa necessariamente ter o certificado do IBAL, a certificação do IBAL, que precisa cumprir os requisitos. E eles fazem, quando você lança lá, para imaginar, você tem um supervisor aí, fulano. Ah, o João é meu supervisor. Então, você vai lá, ele cumpre o requisito, beleza, eu lanço os dados de João, digo que ele é meu supervisor, digo que ele tem os pré-requisitos, e eles vão fazer a auditoria em 10% desses supervisores, né? Se você tiver lançado uma pessoa lá que não for um analista do comportamento que cumprir esses pré-requisitos, isso não vai ser considerado, né? Então, olha lá. Uma IBA em boa situação, ou seja, o seu supervisor pode ser uma pessoa que já tem essa certificação, e aí, beleza. Dois, um analista do comportamento credenciado de outro conselho ou órgão de credenciamento em boa situação. Ele pode não ter o IBA, mas ter um BCBA ou ter um QABA, tá? Ou um LBA, por exemplo, que é aqui de Nova York. Terceiro, ter um mestrado ou doutorado em um programa credenciado pela ABAI. A ABAI é a Organização Internacional de Análise do Comportamento. Existem alguns programas que são credenciados. Se ele tiver um mestrado ou doutorado por uma dessas instituições, beleza. Ter um mestrado ou doutorado em uma disciplina relacionada, conclusão bem-sucedida dos requisitos, dos objetivos educacionais requeridos de IBA ou equivalente, ou seja, ter um mestrado ou doutorado em análise do comportamento aplicada, consistente com o que é exigido no currículo do IBAL, mas não necessariamente com aprovação da ABAI.
E ter mestrado e doutorado, 5 ou mais anos de emprego direto na área de aba, com experiência de supervisão, com revisão de portfólio e aprovação da IBAL. Ou seja, é uma pessoa que tem mestrado e doutorado e já trabalha há pelo menos 5 anos aí como analista do comportamento, dando supervisão. Tá? Tem algum comentário sobre esses dados aqui, ou Felipe? Bom, a gente pode pensar o seguinte, Luciano, eles fizeram essa adaptação e não excluíram outras certificações, isso é importante. Então, se você tem um supervisor que tem a mestrado em análise do comportamento, ok, ele pode supervisionar e conta a supervisão dele. Se ele tem mestrado com ampla experiência em análise do comportamento, também. Se ele é IBA, também vai contar. Se ele é um QBA, que é uma outra certificação, se ele é um BCBA, tudo isso vai contar. Justamente pelo que o Luciano falou, se eles estão entrando no Brasil, se eles exigirem que sejam IBA, vai ser impossível, nunca vai conseguir. Então, essa é uma opção para vocês poderem fazer. Então, e a supervisão, gente, é essencial, né? Mesmo que você não queira certificação. Então, a ideia aqui é Sim. só mostrar quais tipos de supervisores seriam aceitos aqui. E algumas coisas importantes, tá, pessoal? Como já falei 1.000 vezes durante a pós, né? Você sempre precisa ter supervisor. Mas o seu supervisor, ele pode. O supervisor que você já tem, possivelmente ele já cumpre esses requisitos. Você só tem que ir lá e falar com ele. Falar, supervisor, fulano, supervisora, é o seguinte, eu quero tirar a certificação do IBAL. Eu posso lançar as supervisões que você está me dando aqui lá no sistema do IBAL para eu ir cumprindo os requisitos? Se ele disser, ok, beleza, tudo certo, é só você pegar os dados dele, está tudo certo. E aí você vai lançando. Se ele disser não, não, ele não é obrigado, porque não, isso não estava previsto quando você o contratou, tá? Aí você toma a decisão, se, né? Se continua com ele, se tem outra supervisão, não sei. Mas a supervisão que você já está tendo, você valida, vai lançando lá. Se você trabalha como AT, a mesma coisa. Conversa com a empresa com qual você trabalha e fala, ó, eu quero tirar a certificação aqui, eu gostaria de lançar as supervisões que eu estou tendo lá no IBAL para eu ir cumprindo os requisitos, beleza? Beleza, né? Você conversa com a empresa está aqui, ok. Você passa a fazer isso e está tudo certo. Então, o analista do comportamento, ele já trabalha com supervisão, está tudo certo. Se você fez a pós-graduação em ABA, ou está fazendo, mas não quer prestar um serviço de analista do comportamento, não quer tirar uma certificação, porque você é professor, ou sei lá, por qualquer outro motivo, se na verdade você é um pai, você quer. Não tem problema, não é obrigatório, mas é uma possibilidade muito, muito boa para vocês. Então, vamos lá. Solicitar o supervisor. Cada candidato IBA deve solicitar o supervisor. Você vai lá no sistema e tem que solicitar. É de responsabilidade do candidato iniciar a solicitação. Você é que abre quando você se inscreve. Uma vez que o candidato esteja em sua conta IBA online, ele deve escolher o botão Solicitações de Supervisor do lado esquerdo do seu painel, depois que você já tiver pago a taxa, né, e tiver entrado. Ao escolher enviar solicitação de supervisor, uma janela abrirá na qual o candidato pode inserir o nome e endereço de e-mail do supervisor. Em seguida, a plataforma IBAL envia um e-mail ao potencial supervisor notificando-o sobre a solicitação do candidato. Você não vai pegar o nome de uma pessoa aleatória, você já conversou com a pessoa, já combinou com ela, já está tudo certo, tá? O potencial supervisor não precisa ser registrado na IBAL e não precisa ser um IBA. Ser IBA é apenas uma das 5 maneiras diferentes de se qualificar para supervisionar, nós já explicamos, né? Quer o supervisor seja IBA ou não, para aceitar a solicitação, o supervisor deve se registrar na IBAL, concordar e atuar de acordo com as diretrizes éticas e criar uma conta online. O supervisor que aceitou ser seu supervisor, ele não precisa pagar a taxa para certificação, tá? Ele só precisa aceitar. Quando o supervisor aceitar a solicitação, o candidato será notificado e o supervisor e o candidato serão solicitados a assinarem o um acordo de supervisão online. Aí os dois assinaram e vocês passam a lançar as supervisões. Acordo de supervisão. Para começar a acumular 1.000 horas de prática supervisionada, pessoal, se vocês tiverem uma carga horária de 20 horas semanais, isso vai dar mais ou menos uns 8, 10 meses, tá? O candidato e o Posso supervisor só devem. falar para o pessoal, Sim. Luciano, que todo mundo vai começar a fazer pergunta disso. 1.000 horas de prática supervisionada, gente, são 1.000 horas trabalhadas. Como o Luciano disse, 20 horas semanais,
O que é importante é que se você trabalha 20 horas semanais, você tenha no mínimo 1 hora de supervisão semanal para 20 horas de prática. Então, 1.000 horas de prática são contadas assim. Você teve 20 horas de prática com 1 hora de supervisão. É isso que eles estão fazendo a conta. Então, 1.000 horas de prática supervisionada não é ter 1.000 horas com o supervisor. 1.000 horas de prática supervisionada são relativas a 50 horas diretas com o supervisor, mas você teve 1.000 horas de prática. O que não pode é não ter prática. Você tem que estar praticando, tem que estar atendendo alguém. Exatamente. O candidato supervisor deve assinar o acordo de supervisão. Uma vez assinado, o candidato pode começar a acumular horas de prática supervisionada. O acordo de supervisão está disponível nas contas online do candidato e do supervisor. Então, os dois é tipo aqueles acordos que a gente assina em aplicativos e tal. Tá mostrando aí. Vocês podem baixar o documento e ver tudo, tá? Prática supervisionada. A supervisão em grupo será aceitável por não mais do que 50% do número total de horas supervisionadas. A supervisão em grupo será limitada a grupos de 5 no total. Então, dessas horas que vocês vão fazer, dessas 50 horas que vocês vão fazer com o supervisor, metade pode ser em grupo, metade tem que ser individual, metade pode ser em grupo. Esse grupo pode ter no máximo 5 pessoas, tá? As instituições que, ou as empresas, os analistas do comportamento que oferecerem essa supervisão para as pessoas, eles já podem ir formando grupos, né? Ou você pode formar um grupo e já contratar isso através do grupo. O candidato tem o direito a vários supervisores ao longo de seu processo de certificação e treinamento. Não precisa ser o mesmo supervisor até o final. Você pode ter uma parte com o supervisor, depois você pode ter outro supervisor, não tem problema. Mas todos eles precisam cumprir os requisitos. Cada supervisor deve ser cadastrado com a IBALTA. Se você mudou de supervisor, o outro supervisor também tem que se cadastrar. Um acordo de supervisão assinado é necessário para cada supervisor. Toda vez você vai ter que assinar. Vai ter que dar um ok lá. Os supervisores mantêm o direito de encerrar seu relacionamento de supervisão com o candidato em caso de violação grave das diretrizes éticas do IBAL. Se você tem um supervisor no meio, você cometeu uma falta ética grave, ele pode dizer: não quero mais continuar com você, tchau e bênção. Né? Um total de 1.000 horas de prática supervisionada é necessário. 1 hora de supervisão é necessária para cada 20 horas de prática. Então, se você trabalhou 20 horas, 1 hora de supervisão. Essa é a correlação mínima, tá? Metade da supervisão deve ser de observação direta da prática. Dessas supervisões que você vai fazer, metade, o supervisor tem que observar a sua prática, porque ele vai fazer essa indicação, esses apontamentos necessários para essa melhora da prática. Supervisão, ela serve para dar um gás, dar um up na sua aplicação, né? Haverá um máximo de 40 horas por semana contadas como horas de prática supervisionada. Vamos imaginar que você diga assim: mas eu trabalho 60 horas por semana. Sim, mas não pode contar 60 horas. Pode ser no máximo 40. Por quê? Porque depois de uma certa quantidade, você não está trabalhando mais com qualidade. É um negócio exorbitante, né? Então, até 40, sim. Mais que 40, não. Tá? Se o candidato acumulou 40 horas de prática supervisionada em uma semana, 2 horas de supervisão serão necessárias naquela semana. Você precisa manter a correlação, uma para cada 20. Se um candidato acumulou 20 horas de prática supervisionada em uma semana, 1 hora de supervisão seria necessária naquela semana. Se um candidato acumulou 40 horas de prática supervisionada em um período de 2 semanas, 2 horas seriam necessárias para esse período de 2 semanas, né? As atividades de trabalho aceitáveis durante um período de supervisão serão categorizadas como horas de implementação ou programação. Ou seja, esses 40 horas não é só você com a pessoa com qual você está aplicando. É também a hora que você está sentado escrevendo o programa, tabulando os dados da avaliação, tudo isso, tá? Todas as horas de supervisão podem ser concluídas por métodos à distância. Vocês não precisam fazer essa supervisão presencialmente. Na maioria das vezes não é presencialmente, ele é à distância. Então vocês podem ter qualquer supervisor do mundo, ou de qualquer outro lugar do mundo. Aqui está difícil pagar em dólar, né? Mas vocês podem ter, se vocês quiserem, se tiverem já um supervisor de fora do Brasil ou de qualquer outro lugar do Brasil, tá? Tipos de horas de prática. São necessárias 1.000 horas de prática supervisionada.
Supervisionadas. Essas horas serão categorizadas como horas de implementação ou horas de programação. As horas de implementação são aquelas em que o candidato está implementando serviços comportamentais com o cliente. Pessoal, isso pode ser você como AT, você como psicóloga, como fono, como professor, como em várias situações, tá? Desde que você esteja implementando com o cliente e que esteja se baseando em aba, seja disser respeito àquilo sobre o qual você foi supervisionado. As horas de programação são aquelas que o candidato está realizando as atividades de apoio para a entrega do serviço. As horas de implementação podem incluir ensinar ao aprendiz novas habilidades linguísticas, administrar as avaliações, por exemplo, com Abels ou EIFELS ou outras, né? Realizar uma análise funcional, treinamento de professores, implementar treino de comunicação funcional, reforço diferencial de resposta alternativa ou outras intervenções comportamentais, entre outros. As horas de programação podem incluir elaboração de gráficos, análise de dados, criação de protocolos de ensino, organização de livros da seção ABA, leituras de artigo de pesquisa em preparação para uma intervenção comportamental, elaboração de planilha de dados, etc. São necessárias pelo menos 400 horas de implementação. Das 1.000 horas, do total de 1.000 horas, 400 de implementação, tá? São necessárias pelo menos 400 horas de programação. As 200 horas restantes podem ser compostas por horas de implementação ou programação em qualquer valor. Por exemplo, se o candidato pode ter 600 horas de implementação e 400 horas de programação, ou 510 horas de implementação e 490 horas de programação. Qualquer combinação totalizando 1.000 horas é aceitável, desde que pelo menos 400 horas de implementação e 400 horas de programação tenham sido concluídas, incluídas essas 1.000. Isso aqui é uma pontuação sobre essa parte de programação. Toda vez que a gente vai implementar uma intervenção, pessoal, a gente vai ter que pensar naquilo. E vai ter que entregar a melhor evidência, aquilo que tem a melhor evidência disponível que você tem expertise para implementar. Então, é comum que a gente tenha que dizer assim: ó, procedimento para isso, deixa eu ver se tem algum, os artigos que tem, deixa eu ver se tem estudo sobre isso aqui, qual é o programa que se usa aqui nesse caso. Então, muitas vezes a gente vai ter que ler e ler artigos e tal. Então, isso conta nesse período de tempo, tá? Claro que isso tudo dialogando com o supervisor. As horas devem ser registradas pelo menos mensalmente, preenchendo o formulário de documentação de supervisão online no site do IBAL. Não adianta vocês fazerem as 1.000 horas e depois de 1.000 horas você quer lançar tudo na internet, no sistema. Não pode. Pelo menos mensalmente você tem que lançar tudo, tá? Você tem que lançar daquele mês. A gente está tendo, Lucelo, nesse caso, um período maior para lançar, por mais que está escrito aqui, porque o Mike entendeu que no Brasil o dólar é muito alto. Então, algumas pessoas podem não ter condição de pagar no primeiro mês ainda. Então, está tendo um período de até 2 meses para você fazer a sua inscrição e começar a lançar. Porque eu expliquei a questão do dólar, assim como tem desconto para brasileiro. Então, Tem desconto para brasileiro lá no sistema, é? Sim, Ah, até qual um que é? código de desconto que eu vou passar para o pessoal aqui no final. Ah, tá. Então tá bom. Então depois vocês veem tem um código para brasileiro. Realmente, eu tô aqui em Nova York, né? Tudo que eu vou comprar, eu tenho que fazer as contas. Vezes 5, caramba. Hoje eu comprei um lanche aqui, aí eu falei, pô, era 25 dólares. Beleza, mas vezes 5, mais de 100 conto um lanchinho. Toda hora tem que fazer essas contas. Mas beleza, então tá lá o gráfico disso que eu falei para baixar. Tipos de supervisão. Os candidatos receberão 50 horas de supervisão das 1.000 horas de prática supervisionada. Dois tipos diferentes de supervisão são exigidos dos supervisores: supervisão de observação direta e supervisão indireta, tá? Supervisão de observação direta é quando o supervisor está observando um candidato enquanto o candidato está prestando um serviço de qualquer tipo. Essas horas podem ser quando o supervisor está fisicamente presente com o candidato, quando o supervisor está presente virtualmente, como por meio do Hi Rasmus, Zoom, GoToMeeting, FaceTime, etc., ou através de revisão de vídeo gravado. Por exemplo, o candidato grava a entrega de serviço, o supervisor
assiste a gravação posteriormente. Então, ó, presta atenção. Se você trabalhar numa instituição que já tem um supervisor lá, que ele fica lá te supervisando presencialmente, beleza, tudo certo, ele está ali te vendo durante aquele período. Se não, você pode ligar o Zoom, né, sei lá, qual é o método, e você entrega o serviço, o supervisor está vendo e depois ele vai te dar o feedback daquilo. Ou você grava você fazendo, depois você mostra para o supervisor e ele vai assistir e aí ele vai te dar, vai te fazer a supervisão referente àquilo. Mas você tem que ter, ele tem que ver você praticando. Seja qual for a área que você trabalha, na educação, na psicologia, qualquer área, como AT, não importa, tá? Atenção, horas de supervisão indiretas não podem ser concluídas assistindo a vídeo, como as horas indiretas, assistindo a vídeos. Como as horas indiretas são didáticas, exigem que o supervisor e o candidato se comuniquem em tempo real. Então, ó, a prática, ele pode te ver ao vivo. Ou você pode gravar e depois ele assiste. O período que é aquele que é indireto, ou seja, que não é da prática, que ele vai discutir com você, ele vai te dar sugestões, ele vai perguntar. Essa não pode ser assíncrona. Essa você tem que estar ao vivo com o supervisor, mesmo que seja virtualmente. Em geral, é virtualmente. Você não pode, ele não pode gravar e te mandar um áudio e você falar, eu vou ouvir o áudio depois. Não pode ser assíncrona, tem que ser síncrona. Então, olha lá. 20 horas de supervisão devem ser de observação direta e 20 horas de supervisão devem ser indireta, pelo menos, né? E 10 horas pode ser de direta ou indireta em qualquer combinação. Eu acho isso uma coisa muito legal. Sempre tem vários aspectos de flexibilidade. Beleza, esse aí é o que a gente acabou de dizer. Dessas 50 horas, 20 tem que ser de observação da prática, 20 deve ser de discussão dos casos, tá? Documentação de prática supervisionada e horas de supervisão. Para cada reunião de supervisão, seja em grupo, à distância ou presencial, o supervisor e o candidato devem preencher o formulário de documentação de supervisão para registrar a supervisão. Esses formulários são preenchidos online, fazendo login na conta do candidato e escolhendo a aba Supervisores no painel de conta do candidato. Você foi lá, fez uma supervisão? Beleza, você vai lá no sistema e faz o lançamento disso aí. Formulário de documentação de supervisão é necessário para cada hora de supervisão, para que essa hora de supervisão conte para o total exigido de 50 horas. A documentação necessária incluirá: o que você vai precisar colocar lá nesse registro? A data da reunião, qual o ambiente mesmo, que seja online, você vai dizer foi no Google, foi no Zoom, foi no Meet, sei lá. O intervalo de datas do bloco de treinamento, referente a que período, né? O total de horas de implementação acumuladas durante o bloco de treinamento, quantas horas você implementou, quantas horas de programação durante esse bloco, quais são o tipo de supervisão, se foi grupo ou se foi individual, total de horas de observação direta acumulada durante o bloco de treinamento, total de horas indiretas acumuladas, anotações da supervisão, né, as notas, aquilo que foi discutido, e o feedback, qual foi o feedback que foi dado, tá? E você precisa colocar lá, você lança isso aí para validar essa 1 hora. E aí você vai acumular até você completar essas 50 horas. Documentação de prática supervisionada e horas de supervisão. O candidato é responsável por iniciar o formulário de documentação de supervisão na conta do candidato. O candidato fornece toda a informação relevante, assina o formulário online e envia. Então, o formulário é o supervisor. Quem preenche, portanto, é o candidato, não é o supervisor. Tá? Ele que faz esse lançamento. Pode baixar. Quando o candidato envia o formulário da documentação da supervisão, o supervisor será notificado de que o formulário foi enviado. Então, o supervisor pode entrar na sua conta do IBAL e terminar a sua parte do formulário da documentação da supervisão, escolhendo a aba dos candidatos em seu painel. O supervisor deverá completar, assinar e aprovar o formulário. Ele completa lá o que você preencheu e ele assina. Uma vez aprovado, o formulário completo estará sempre disponível em ambas as contas, a do supervisor e a do candidato. Todos os formulários de documentação de supervisão completo ficarão disponíveis na conta do candidato do supervisor. Você pode, a qualquer momento, voltar essas notas que você fez. E aí vocês veem aí como é que é, como é que fica lá lançado. Beleza, pode ir. O número de horas de implementação, horas de programação, horas de supervisão com observação
direta e as horas de supervisão indireta serão atualizadas automaticamente na conta do candidato do supervisor. Por exemplo, se ela fez lá 40 horas, trabalhou 40 horas, fez 2 horas de supervisão. Então, à medida que você lançou lá esse formulário, já vai contar no seu portfólio. Aí você vai aumentar, fiz mais 40, então 80. E aí já vão contar, já vão fazer essa conta. Então, eu já fiz mais 2 de supervisão, deu 4. Até você acumular 1.000 horas supervisionadas, 50 de supervisão. A IBAL fará o acompanhamento dessas horas e tanto o candidato quanto o supervisor poderão consultar as horas acumuladas e a porcentagem acumulada do requisito a qualquer momento. Aí você vai poder ver se precisa fazer mais de observação direta, mais de programação, se você pode fazer mais em grupo. Você vai vendo ali todos os percentuais para você ir fazendo tudo redondinho até você cumprir todos os requisitos. Só lembrando, depois que terminar de explicar, a gente responde algumas dúvidas, tá? De vocês. Detalhes do formulário de documentação de supervisão. Um candidato irá preencher um formulário de documentação de supervisão para um bloco de treinamento. Os blocos de treinamento podem ser de 1, 2, 3 ou 4 semanas. No entanto, não mais do que 40 horas podem ser entregues em um formulário de documentação de supervisão para um bloco de treinamento qualquer. Então, vamos imaginar que você fez 40 horas essa semana. Então, você tem que lançar essa semana. Não pode ser semana que vem você lança 80 horas, entendeu? Você vai lançar cada 40 horas. Você vai lançar o bloco de 20 horas, ou de 40 horas, ou de 10 horas. Não, de 20 ou de 40, né? Situações de exemplo. Se 40 horas foram acumuladas em uma semana, o bloco de treinamento para esse formulário deverá ser de uma semana. Se 20 horas foram acumuladas em uma semana, por 2 semanas consecutivas, 20 para a primeira semana e 20 para a segunda, o bloco de treinamento para esse formulário deve ser de 2 semanas de duração. Ou seja, a supervisão abordou 2 semanas de trabalho. Se 10 horas foram acumuladas em 4 semanas consecutivas, 10 na primeira, 10 na segunda, 10 na terceira e 10 na quarta, o bloco de treinamento deve ser de 40 horas, deve durar 4 semanas, que é o total que foi discutido na supervisão. Se o candidato acumulou 40 horas na primeira semana e 40 horas na segunda semana, 2 formulários de documentação de supervisão diferentes precisam ser preenchidos. Um para a primeira semana e um para a segunda semana, porque o número máximo de horas por bloco de treinamento é 40. Se o candidato acumulou 20 horas na primeira semana e 40 horas na segunda semana, 2 formulários de documentação de supervisão diferentes precisam ser entregues. Porque o total de horas para as 2 semanas é maior do que o máximo permitido, de 40 para um único bloco de treinamento. Um formulário precisaria ser entregue para a primeira semana de 20 horas e outro formulário precisaria ser entregue para a segunda semana de 40 horas. Então, no máximo 40 horas. O documento é bem didático, né, pessoal? Você pode ver que eles vão explicar bem mínimos detalhes. Detalhes do formulário de documentação. As horas da prática devem ser entregues em múltiplos de 10. Todas as horas entregues nos formulários de documentação de supervisão devem ser em múltiplos de 10. Por exemplo, 10, 20, 30, 40 e tal. Um candidato não pode entregar um formulário de documentação de supervisão por 7 horas, 12 horas, 8 horas, etc., etc. Apenas múltiplos de 10 são aceitos, ou seja, 10, 20, 30, 40 e assim por diante. O número correspondente de horas de supervisão será inserido automaticamente com base no número de horas inserido no formulário. Se 20 horas de programação forem inseridas, 1 hora de supervisão indireta será inserida. Se 30 horas de implementação foram inseridas, 1 hora e meia de observação direta serão inseridas automaticamente. Apenas 1 hora de supervisão pode ser acumulada para cada 20 horas de prática supervisionada. O candidato não pode acumular mais de 1 hora de supervisão para cada 20 horas de prática. Pessoal, vamos imaginar que essa semana vocês tiveram 20 horas de trabalho direto, tá? E vocês estão com um caso muito desafiador, muito difícil. Então, vocês vão ter 3 horas de supervisão. Se você, eu falei com o meu supervisor que eu preciso de mais tempo, vou ter 3 horas, porque tem um caso ali bem difícil, né? Precisa me ajudar. Tudo bem, não tem problema. Mas você não pode lançar as 3 horas, você pode lançar uma. 1 hora para 20 horas de trabalho, tá? O número correspondente de horas de supervisão será inserido. Ah, não, já falei isso. A proporção de prática para a supervisão garante que o candidato esteja acumulando horas de supervisão em um ritmo contínuo e consistente durante todo o treinamento. Por exemplo, um candidato não pode praticar por 100 horas sem supervisão
Então, acumular 5 horas de supervisão em um dia para tentar fazer a proporção de um para cada 20. A cada 20 horas, deve haver 1 hora de supervisão, para que essas horas contem para as horas de prática. Isso aqui é para garantir que tudo aquilo que você está fazendo, você está tendo acompanhamento ao mesmo tempo do supervisor. Você não pode fazer trabalhar 1 ano e depois você ter 50 horas de supervisão em uma semana, que não adianta. Não resolve, não resolve o problema de fato você aprender e de fato a gente garantir a qualidade para o cliente. A proporção de prática. Ah, já falei. Já falei. Se um candidato praticar 40 horas e receber 1 hora de supervisão, apenas 20 dessas 40 horas podem contar para as 1.000 horas exigidas. Então, é sempre essa proporção. Aí vocês vão ter lá o exemplo ali, como é que é no sistema de passar. Educação contínua. Um dos aspectos mais importantes para obter a certificação do IBA é continuar a aprender e se desenvolver profissionalmente. Como tal, 12 horas de educação continuada são necessárias antes da certificação. Cada candidato precisará documentar que obteve esses créditos educacionais. A documentação requer um documento físico que mostre claramente o conteúdo e a duração do evento de treinamento, quando o treinamento ocorreu e quem o forneceu. Os seguintes tipos de créditos educacionais são aceitáveis. Tem que ser disso aí, ó, tá? Tem que ser esse tipo de coisa aí. Participação em seminário, workshop ou treinamento online ou presencial sobre ABA, ou informações relacionadas à análise do comportamento, apresentação de um seminário, workshop ou treinamento sobre ABA ou informações relacionadas à análise do comportamento. Pessoal, quando vocês forem contratar a supervisão, vocês têm que. Pode ou não estar incluído a prestação desse serviço. Nós, aluna ABA, abriu essa supervisão. Está lá no site da Luna. Alguém perguntou aqui de mim, eu particularmente, eu, Lucel, não sou supervisor, mas tem várias pessoas que são supervisoras, o Felipe e um monte de outras pessoas. Então, a gente está oferecendo lá. No nosso caso, da Luna, a gente já oferece os cursos que as palestras que formam esses créditos educacionais. Quem fizer a certificação por lá, supervisão por lá, já vai ter incluído esses aí. E esses créditos. Se vocês contratarem, se vocês tiverem com outro supervisor, talvez ele já ofereça isso, talvez não, talvez vocês tenham que fazer. Os cursos que vocês vão fazendo normalmente, vocês pegam um certificado para poder contar para essas 12 horas de crédito, tá? Não tem problema. Não precisa ser da Luna, pode ser de qualquer instituição que ofereça curso de análise do comportamento, mas precisa ser nessa proporção aí. Precisa ser 2 horas sobre ética, 2 horas de supervisão, 2 horas sobre diversidade cultural e conscientização, e 6 horas de outros tópicos em aba. Aí pode ser vários tópicos em aba, tá ok? Então precisa ser É nessa proporção. importante que esses créditos vocês vão enviar para o IBAL. Então, vamos supor que vocês fizerem em outra instituição o curso. Eles vão validar. Porque pode ser uma instituição que eles olham e falam: olha, não tem como eu validar esse crédito porque não é uma instituição reconhecida, alguma coisa assim. Então, mas se você já fez cursos, envie para ter certeza se vale ou não seus créditos. Fazendo pela aluna, a garantia que você tem é que a aluna, assim como o CBI, é aprovada para oferecer esses créditos. Então, todos os cursos que você fizer da aluna, você vai ter acesso a esses créditos. Lá na página do IBAL, depois vocês podem olhar. Tem lá as instituições que já foram aprovadas para oferecer, tá? Aí vocês têm outras de outros lugares do mundo também. Alguém tinha perguntado aqui sobre supervisores, onde é que acha quem são os supervisores? Todas as pessoas que têm a certificação do IBAL estão lá no site do IBAL. Tem um lugar lá que é o diretório de certificados, de certificações. Então você consegue ver lá todo mundo no Brasil que já é certificado ou no mundo que já é certificado, tá? E o nome de você, quem for certificado de vocês também vai ter o nome lá. Isso eu acho isso muito legal, porque eles já sinalizam para a sociedade quem são as pessoas que fizeram essa formação e passaram pela prova e tudo. Durante as horas de prática supervisionada, o supervisor do candidato conduzirá a testagem de habilidades do candidato, sobre a implementação de um conjunto de habilidades esperadas do candidato, com base nas funções e habilidades demonstradas sob supervisão.
As testagens podem ser diferentes para cada candidato. Não há um conjunto pré-selecionado de habilidades a serem testadas. As habilidades testadas são aquelas que estão sendo supervisionadas. Para um candidato, a testagem poderia avaliar o candidato conduzindo uma análise funcional. Outra testagem pode avaliar a administração da avaliação EIFOS ou VBMAP. Outra poderia avaliar um candidato fornecendo feedback de programa a um terapeuta, um AT. Outra poderia ser avaliada implementar protocolos de alimentação pediátrica, intervenções acadêmicas, ensino de idiomas, etc. Pessoal, não é assim, você botou para gravar, o supervisor viu e aí está resolvido. Você precisa fazer certo, precisa seguir a supervisão. Se você fizer tudo errado, ele vai dizer que você não demonstrou habilidade, né? Isso acho que é óbvio. Você precisa, portanto, demonstrar que você está aprendendo na supervisão. A supervisora que vai julgar isso. Agora, qual é a habilidade que ele vai avaliar? Depende de qual é o seu contexto. Se você for professor, ele vai avaliar aquilo que você está fazendo. Se você for um AT, ele vai avaliar outras coisas, que você está em outro contexto. Você está num caso mais grave, você está num caso mais leve, depende. Portanto, ele só vai ver se você está sendo competente ao entregar a intervenção. Os serviços de habilidade supervisionados são os que serão avaliados. O supervisor é responsável por criar a folha de coleta de dados das testagens de habilidades do candidato usadas para fins de avaliação. A testagem de habilidades do candidato deve abranger pelo menos 10 componentes de um conjunto de habilidades que dura pelo menos 10 minutos. É necessária uma precisão de pelo menos 80%. São necessárias duas testagens diferentes. Uma habilidade diferente é necessária para cada testagem. A testagem de habilidades do candidato é uma avaliação ao vivo do candidato à prestação de serviço, de maneira muito semelhante a uma avaliação de integridade de treinamento. Por exemplo, ó, ele vai dizer assim: olha, depois que você já fez um monte de supervisão para aprender a aplicar um certo domínio do VBMAP, ele vai dizer: aplica o VBMAP aí. E ele vai ficar te observando 10 minutos e vai ver se você fez tudo certinho. Ou ele vai dizer assim: não, então faz o seguinte, implementa um ensino aí de ecoico. Você vai, já fez a orientação, já te supervisionou, já te ajudou todo o processo. Agora faz aí e eu vou te avaliar aqui. Aí você fala assim: pô, mas e se eu errar? E se eu não for bem? Não tem problema, você faz de novo. Por isso que você tem 1.000 horas de trabalho supervisionado. Aqui não é para você passou ou não passou. Você vai, se você não acertou, você faz uma nova supervisão, discute com ele, vê o que aconteceu, e aí na próxima você vai fazer de novo, até você masterizar essas habilidades. Isso é um exemplo aí da folha. Isso é legal, Luciano, porque eu não vi nenhuma outra certificação exigir esse teste de habilidades. Pode ser que tenha, e eu não tenha visto, mas eu não vi nenhuma outra que quer dizer o quê? O supervisor tem um papel de atestar que a pessoa realmente sabe fazer aquilo, e não somente que ele deu supervisão e estava lá no momento. Ele tem que assinar um papel dizendo, ó, ele realmente sabe, porque eu vi ele fazendo. Eu assisti ao vivo ele fazendo aquela função específica. Exatamente. Uma coisa aqui. Pode ir baixando. Lucas, acho que vai demorar um pouquinho mais, viu? Acho que a gente não vai conseguir, não sei se a gente vai conseguir concluir em 5 minutos, não. Aí você tem aí, ó, o exame, depois a prova que vocês vão fazer, tá? Quando se a gente se não puder, Lucas, você me fala aqui, aí a gente pode responder as dúvidas um outro dia. Vocês ficam aqui, vocês podem reassistir aqui, leiam um documento e aí a gente responde as dúvidas em outro dia. Porque eu não sei se pode ficar usando a plataforma mais tempo que tem as outras aulas, né? Quando os candidatos IBA atendem a todos os requisitos, eles se inscrevem e fazem o exame online IBA. Nesse valor que vocês pagam para certificação, pessoal, já tem incluído o valor da prova, tá? Os requisitos para o exame IBA foram criados para permitir que o maior número de pessoas em todo o mundo demonstre sua competência. Não são necessários centros de testes, sem viagens para países diferentes, sem pernoites ou despesas adicionais. Tudo que você precisa para fazer o exame é um local de trabalho silencioso e calmo e uma conexão com a internet. A fiscalização e a segurança do exame são realizados online. Detalhes sobre o exame. Exame online, 100 centros de teste, fiscalização online e virtual, 150 perguntas de múltipla escolha, ou verdadeiro ou falso, e 3 horas para concluir o exame. São 7 categorias comportamentais amplas que vão ser apresentadas. Depois de obter a certificação IBA, você precisa atender a certos requisitos para manter a sua certificação. O ciclo de certificação IBA é de 2 anos.
Isso significa que quando você se tornar certificado, permanecerá certificado por 2 anos. A cada 2 anos, você precisa recertificar para manter a sua certificação. Existem requisitos extras durante o primeiro período de recertificação em relação aos posteriores. Pode passar lá. Então, são 24 horas de unidade de educação contínua. Depois que você fizer. Você está certificado, recebeu sua certificação. Depois de 2 anos, você tem que mandar esses 24 créditos para o IBAL para mostrar que você continua estudando. 4 horas de ética, 4 horas de supervisão, 4 horas de diversidade cultural e conscientização. Pode passar. 12 horas de tópicos em aba e 1 ano de mentoria profissional. Ou seja, você precisa. Você tem a supervisão. Você vai continuar tendo supervisor. Como eu já canso de falar, todo analista do comportamento tem supervisor. E essa supervisão você vai lançar, só que ela chama de mentoria. Eles não chamam de supervisão, chamam de mentoria. Tá? Depois, porque a outra pessoa, ela vai. O acompanhamento ele é um pouco mais distante, ele é menos forte, né? Cada IBA precisará documentar que obteve esses créditos educacionais. A documentação requer um documento físico que mostre claramente o conteúdo e a duração do evento de treinamento. Participação em seminários, workshops, treinamentos online ou presenciais sobre ABA, ou informações relacionadas à análise do comportamento, apresentação de um seminário, você apresentando um workshop, um treinamento sobre ABA, ou informações relacionadas à análise do comportamento. E aí depois nos outros, você vai precisar fazer a mentoria. Depois os outros fica, nas outras ciclos de certificação fica menor isso. Mas acho que a gente não agora não precisa dar todas as informações. Até 9h30 dá, aí fica legal. Obrigado. Eu tirei porque agora aqui é só documentação e modelos de material. Não, é porque o Lucas, eu vi aqui no chat privado que o Legal. Lucas tinha falado. Agora, pessoal, bom, é isso. Agora eu vou responder, a gente vai responder as dúvidas aqui de vocês, tá bom? Eu fui meio que olhando, Luciano, e tentando entender o que era a dúvida geral do pessoal para facilitar esse momento. Algumas pessoas estão inconformadas que não tem mais certificado internacional após do IBAL, após do CBI. Continua tendo certificado emitido pelo CBI. Não tem nada a ver. Aquele lá continua. Então, gente, estamos falando de outra coisa. Outras pessoas perguntando: eu não vou poder ser supervisor sem a certificação do IBAL? No Brasil, como o Luciano falou, não tem nenhuma regulamentação sobre isso. Então, você tem a pós, você pode trabalhar. Você não é obrigado legalmente a fazer supervisão. Isso. A certificação do IBAL, ela é algo interessante para sua profissão e que demonstra que você é um profissional que passou por uma avaliação de um supervisor e de um órgão certificador. Não é obrigatório. Então você pode Exatamente. fazer ou pode não fazer. A diferença do CBI é que você já tem os requisitos educacionais fazendo a pós no CBI. Se você fez um CBI, eles não precisam avaliar a sua pós. Quem não fez um CBI, eles vão pegar, eles têm que olhar a ementa da pós inteira para saber se a pós está correta ou não. Do CBI já passou por isso. Então, a pós que a gente está falando é a pós do Celso Lisboa em parceria com o CBI. A Isso. pós é do Celso Lisboa, é isso. Se você fez a pós do Celso Lisboa em parceria com o CBI, você já pode fazer muito mais facilmente, porque já passou por esse processo, tá? Na Luna, pessoal, é só vocês entrarem no site da Luna, que já tem lá, lunaead.com.br, que já tem lá como se fosse um curso. Você se inscreve como se fosse um curso, tá? Felipe, mostra o site aí de novo do IBAL. Você pode mostrar? Sim. Pode colocar, compartilhar, que eu quero mostrar duas coisas para o pessoal. Eu vou mostrar, porque alguém perguntou aqui, pediu onde que está a lista do IBAL, de quais são as pessoas que são certificadas. E eu vou mostrar para vocês. Eu vou mostrar para vocês onde é que vocês fazem a inscrição lá, para quem quiser tirar a certificação do IBAL, tá? E aí vocês, depois, quem quiser pode ir lá analisar um pouco melhor e ver se interessa fazer. Então, esse é o site. Você entrou, tá vendo em cima lá onde tem as abas? Tem lá, Diretório de Certificações. Baixa aí, Felipe. Aí tem o nome de todo mundo, tá aí, ó. Do lado direito tá se a pessoa tem um certificado que é IBT, que é de AT, ou é IBA, que é de analista do comportamento, tá? E tem o país.
Então, é recipient country, né? Tem a pessoa lá dos Emirados Árabes, da Arábia Saudita, de Macau, do Brasil, dos Estados Unidos, de qualquer lugar que seja. Aí tem lá aí ele colocou por nome do país, aí tá vendo do Bahrein primeiro, e aí tem o Brasil, tá? Aí tem o pessoal que é certificado aqui no Brasil, tá? Indianara, Lídia, Djalma, o Felipe, que é o Felipe que tá aqui conosco, a Ida, e assim por diante. Vocês podem ver todo mundo aí que é certificado, que é analista do comportamento certificado pelo IBAL, tá bom? Agora, põe ali no certificações, o Felipe, na aba certificações. Olha lá, aí tem duas, certificação de baixo, o Therapist é de AT, de aplicador, e de cima é de analista do comportamento. É a certificação superior àquela que vocês podem eventualmente tirar, tá? Pode tirar aí. Pode clicar aí, Felipe, por favor. Vocês vão entrar aí lá tem embaixo, ó. Vai descendo. Pode descendo. Aí lá embaixo, aí é o último de baixo, só descer. Aí tem, ó, você fa fazer o registro do IBA e tá escrito aí tá ali o valor, que é 199 dólares. O Felipe vai falar aí do cupom, né? Isso aí não é da Luna, não é do CBI, não é da. Isso aí é do IBAL, tá, gente? Não tem nada a ver com a supervisão, é o processo de certificação, incluído o curso do exame. E aí tem um desconto aí para os brasileiros. E é só vocês clicarem ali. Se vocês clicarem ali, vocês vão colocar os dados de vocês, vão pagar o valor e vão começar a iniciar o processo de vocês de certificação. Era isso. Deixa eu ver. Acho que você pode tirar isso aí. Deixa eu ver quais são as dúvidas. Independente, a Luciana perguntou, fazendo a inscrição na Luna, eu preciso também me inscrever no IBAL? Independentemente de quem for seu supervisor, não importa, sempre você vai precisar fazer a inscrição no IBAL. O IBAL não tem nenhuma relação com o supervisor, tá? Você iniciou o processo para eles verificarem acompanharem todo o seu processo de formação. E aí você faz a sua supervisão. O seu supervisão pode ser com quem já é o seu supervisor. Aliás, esse é o ideal. Você pega o seu supervisor e só passa a lançar lá, fala com ele e passa a lançar. Ou você contrata o supervisor e você já pergunta para ele se tudo bem para ele fazer esse processo do IBAL, tá? Isso aqui vai ficar gravado, sim. Eu vou pedir para colocar em todas as turmas. E aí vocês podem ver esse vídeo lá. E aí vocês podem assistir depois, podem estudar o documento que a gente mandou, que está lá no site do IBAL, aliás. E aí vocês podem fazer tudo certinho. A Jerusa fez uma pergunta aqui, Felipe. Estou fazendo curso preparatório para o CASP. Já tem supervisão. Eu querendo fazer o IBAL. Posso usar essas horas de supervisão que eu já fiz? Eu não sei. Aí, Jerusa, você tem que conversar com o seu supervisor. Se o seu supervisor não se importa de assinar também pelo IBAL, ok, porque você realmente foi supervisionada. O que acontece é que a maior parte dos supervisores fazem um contrato direcionado para aquela certificação específica. Então, se você está fazendo o CASP, provavelmente você assinou um contrato com o seu supervisor. E aí vai do supervisor querer assinar ou não para outra certificação. O IBAL não faz nenhuma objeção a isso. Você pode utilizar horas desde que seu supervisor assine. E ele nem vai saber de onde foi. Você indica o seu supervisor, informa as horas, ele que assina ou não. Se a pessoa quiser assinar, tá tudo certo. Pessoal, é o seguinte, o Felipe ele entende muito mais na certificação do que eu, tá? Vocês viram lá que ele tá certificado, tá? E tal. Então eu vou fazer a pergunta para ele. Felipe, uma pessoa que tá aqui, que fizer a certificação, depois que ele tiver a certificação, ele pode ser supervisor, é isso? Sim, depois que ele fizer, ele pode. A questão toda é o seguinte, gente. Alguma pessoa tinha até perguntado aqui, não pode ser supervisor? Você pode, porque não tem regulamentação, mas tendo a certificação, você está atestado. E algumas pessoas perguntando, fora do Brasil também, a sua certificação é internacional. Vai de órgãos internacionais que aceitam ou não essa certificação, mas depois que De você fizer a lugar. prova, Então, passa. por exemplo, nos Estados Unidos tem lugar que exige que seja BACB. Tem lugar que não. Em outros lugares do mundo, cada país tem uma legislação. Você tem que ver o país para qual você vai, se você tiver plano de ir para outro país, tá? Agora, eu acho que a pessoa estava perguntando lá em relação ao IBAL. Você pode ser supervisor para a certificação do IBAL.
Pode, vamos imaginar que você fez Sim, a pós aqui, você fez a entendi. 101, mas você já trabalha há 10 anos com a aba e você fez um mestrado. Beleza, tudo bem, né? Porque você fez um mestrado. Agora, se você não tem mestrado, você precisa ter a pós-graduação aqui, e ter a sua certificação. Depois que você tirar a sua certificação, depois você pode prestar o serviço de certificação, inclusive para a certificação também. Porque a Alguém Cristiane ganhou falou assim, além gente, do eu quero valor. ser supervisor. Beleza, você pode ser, né? O supervisor, eu estou entendendo que é do IBAL, para a prova do IBAL. Você pode, desde que você já seja certificado. Já passo por isso. Ó, a Larissa perguntou: esse valor de 199 dólares seria por mês? Não, você paga uma vez. E se você É. usar o cupom Brasil IBA com Z, Brasil com Z, IBA, você tem um desconto de 50 dólares. Você vai pagar 150 por todo o processo do IBAL. Então, o IBAL ele cobra porque tem pessoas certificando, tem pessoas verificando a sua credencial, fazendo a prova. Então, tem o valor deles, que não vai para a Luna, não é SBI, não é Celso Lisboa, ninguém ganha nada com isso aqui. Então, é o valor da instituição, tá? É uma vez só que você paga. Ó, tem uma pergunta boa da Camila aqui. Se hoje não posso pagar o valor da inscrição, já posso fazer a supervisão e a posteriori me inscrever para certificação? Ou se eu pagar para inscrição para certificação, tenho prazo para realizar a prova? Ó, vamos lá. Se você não pode fazer todo o processo de supervisão hoje e depois se inscrever para a certificação. Eles estão dando um prazo para a gente de 2 meses, porque sabe que a gente tem que conseguir o dinheiro. O Brasil tá difícil, tal, mas não dá para você fazer tudo e depois conseguir. Agora, você tem sim um prazo para fazer a prova. Se você começou a sua supervisão agora, você começou a sua pós-graduação, você tem o prazo até você concluir a pós-graduação, ter os créditos para poder fazer a prova. Não tem problema. Você pode iniciar agora, colher a sua supervisão. É só importante todo mundo saber o seguinte: a Camila iniciou a pós esse ano. Até terminar a prova, a pós, você não pode fazer a prova. Obviamente, porque você não pode ser supervisor sem ter a pós-graduação. Qual é o prazo que tem, Felipe? Depois, se a pessoa pagou, qual é o prazo que ela tem para concluir os requisitos, sabe? Ela tem o prazo da pós-graduação, Ah, o tá. prazo que Então, é seria dois de anos. 24 meses. A Jerusa perguntou: há necessidade de fazer curso preparatório para realizar a prova? Pois o caso que precisa, faça no Behavior Web. O preparatório é a pós, Jerusa. O que É. você precisa é da pós e as 12 horas de créditos educacionais, tá? A Luciana falou: a Luna tem algum fonoaudiólogo com supervisor? Quando fazemos a inscrição na Luna, podemos escolher o supervisor? Não. Não pode. Vou te falar por quê, Luciana. Por que que não pode escolher? Depende do seu horário. Se você fala assim, ó, Felipe, eu tenho todo o horário do mundo disponível. Provavelmente o supervisor fonoaudiólogo poderá te atender. Mas é pouco provável que você tenha todo o horário disponível. Então a gente bate a agenda sua com dos supervisores. E quem tiver disponível, a gente oferece. Você pode só falar, não quero, e desistir da inscrição. Mas tem esse fonoaudiólogo, sim. Tá? Sim, tem fonoaudiólogo que é excelente, que inclusive a Iba tá ali. Ah, A isso é professora. importante a gente falar. Eu vou Sim. só colocar para todo mundo. Todos os supervisores da Luna passam por supervisão semanal comigo. Eu Sim. verifico todos os documentos. A Fran tá aqui mandando aí nos comentários que ela tá fazendo supervisão lá. Eu verifico os documentos, eu olho tudo que está sendo escrito. Eu vejo se eles estão colocando os arquivos, o PEI eu tenho que ver e verificar se está certo, o supervisor verifica também. Então a gente verifica amplamente o processo para não ter falhas, né? Para que se forme como um bom supervisor. Exatamente. Ah, peraí. A professora Mariela falou: até que dia eu posso fazer esse pagamento? Não, você não tem prazo. Isso aqui é uma possibilidade que a gente está falando para vocês, Marielsa. Se você quiser terminar a pós para depois você fazer, você pode fazer. Se você quiser fazer durante a pós, você pode. Isso não tem um prazo, não é uma coisa que tem um limite, não, tá? A Camila falou: precisa ser ativo para ser supervisor, no caso, para quem quer certificação? Precisa. Você pode, Camila, você pode trabalhar em algum lugar e utilizar o seu trabalho, pode ser qualquer área que trabalhe com modificação do comportamento, professor, AT, terapeuta, qualquer coisa assim. Ou você também pode pegar uma instituição, você vai lá na APAE da sua cidade e fala: olha, posso fazer aqui atuação aqui?
Aí você faz um acordo com eles e aí você implementa lá. O supervisor, não, para ele não interessa o seu contrato, qual é o contrato, seu contrato, se é de trabalho, se é de estágio, se é de voluntário, isso não importa. O que importa é se você está de fato atuando. Quem aplica intervenção Denver e recebe supervisão pode usar essas horas de aplicação e supervisão para certificação IBA, se o seu supervisor for qualificado nesses critérios, sim, porque Denver é uma intervenção baseada em análise do comportamento, não tem nenhum problema. Brasil, a Aline falou assim: ah, Brasil IBA, Brasil com Z, e é junto, tá, Aline? Só isso. Eu Valor coloquei aí médio. no chat Oi. para o Lucas passar para o pessoal o cupom. Valor médio da supervisão. Gente, tem supervisão de 150 a 15 mil. Então não tem valor Ó, mas médio. eu vou falar o valor médio corrente que eu vejo mais acontecendo, viu, gente? As pessoas cobram 250, é meio que um padrão a hora da supervisão. Se você for fazer na Luna, a gente conseguiu fazer um processo para ficar o melhor preço. Você consegue pagar R$ 183 a hora. Tem formas de pagamento lá, né? Você pode pagar à vista, parcelar, e aí aumenta um pouco o valor. Mas sairia um valor mais em conta do que eu conheço, que qualquer pessoa com mestrado daria. A Manoel falou: quanto tempo depois da pós eu ainda posso fazer inscrição? Não tem um prazo máximo. A Cristiane falou: crédito educacional, eu não entendi. Crédito educacional é curso, workshop, ou seminário, palestra, são coisas pequenas que você vai fazer. Então, são 12 horas de créditos educacionais. Lá no vídeo a gente explicou qual é a proporção: 2 horas de ética, 2 horas sobre questões relacionadas ao autismo, e 6 horas de tópicos em ABA e tal. Deixa eu ver aqui. Qual o benefício de ter a certificação? Camila, a certificação é uma instituição que tem um código de ética e que, portanto, dá um selo para você de que você não só. Porque, assim, quando você fez a pós e tem o certificado do especialista, o que que a gente está garantindo para a sociedade? Que você passou por todas essas disciplinas, né? Que você fez avaliação, que você fez um TCC, que você está preparado desse ponto de vista teórico, né? Agora, a certificação, ela vai garantir para a sociedade, ela vai dar um selo para a sociedade, vai dizer para a sociedade, com a respeitabilidade que ela tem, que você também passou por uma observação da prática, que alguém viu você fazendo, alguém já muito experiente, e que você passou por todo esse processo, que você fez uma prova que você passou, e que eles estão constantemente observando se você continua estudando, porque tem os ciclos de recertificação. Então, assim, do ponto de vista do mercado, muitos clientes estão buscando pessoas. Você se posiciona melhor no mercado, porque os clientes estão buscando pessoas que têm essa certificação, entendeu? A Cristiane falou assim: tem o supervisor do Paradigma, serve? Provavelmente sim, que o Paradigma é excelente, né? Uma instituição de primeiríssima qualidade, padrão ouro. Então, provavelmente o supervisor cumpre esses requisitos que nós descrevemos lá no começo, tá? O paradigma, para quem é de fora da área da análise do comportamento, às vezes não conhece, mas quem é da área, todo mundo conhece. É uma instituição extremamente respeitada, tá? A Conceição falou: saudações, professor, abraço de Caxias do Sul. Que bom. Caxias do Maranhão, falei errado. Conceição Aguiar de Caxias, Maranhão. Sua primeira turma recomenda após o CBI, atualmente no doutorado de saúde coletiva. Que bom, Conceição, que legal. Ah, temos pesquisadora aí, ó. Gostaria de saber se o supervisor tem que ter status ativo na listagem do IBAL para quem quer conseguir a certificação. Não, nem, não, não precisa. Não precisa nem ser supervisor do IBAL. Depois você volta lá no começo do nosso vídeo, que a gente explicou quais são os critérios para ser o supervisor, tá? A Jerusa já trabalha desde 2006. Ah, tá pesado pagar em dólar, né? Ah, que bom. Fica mais tranquilo, mais fácil aqui. A Manoel falou: pode contabilizar as horas de trabalho com o filho? Sou da área da educação, mas não sou professora dele. Manoel, a gente perguntou isso para o Mike Miller quando a gente fez a live com ele. Está disponível também lá no YouTube da Luna. Pode, mas não é o ideal. Tá? Tecnicamente,
É melhor, é mais interessante, você sendo professora, não precisa ser com ele, não precisa nem ser com população com deficiência. Na sua sala de aula, você pode planejar a sua aula como professora, com base em ABA, e discutir isso com o seu supervisor, e aí e você faz todos os processos de supervisão com isso que você está fazendo, com a sua aula. Então, você pode fazer com seu filho, mas não é o ideal, porque existe um envolvimento emocional, que é muito grande. E é claro que varia de pessoa para pessoa, mas em regra é isso. Então, pode, não é vedado, mas não é indicado. A Simônica falou, em sala de recursos, sensacional, excelente, dá para fazer muita coisa. Sala de recursos é um prato cheio. A Camila perguntou se esse cupom tem validade, Brasil IBA. A gente não sabe, você sabe? Não, até onde eu sei, não tem validade. Ele não vai retirar. A É. gente falou, e alguém já perguntou aqui, o desconto é de US$ 50. Vai ficar É, 150. eu não sei. Mas de fato, a gente não está garantindo aqui, tá? Que vai continuar, porque a gente não sabe, nós não somos somos presidente nem da diretoria do IBAL, tá? Se ele é válido internacionalmente, Jussiane, lá no site eles explicam quais são os países. São 27 países até onde eu tinha visto em que eles atuam, mas isso não quer dizer que todos esses países não podem exigir outras coisas. Se você tiver interesse em ir para outro país, você tem que perguntar, você tem que ver a legislação desse outro país para ver se ele tem algum outro tipo de exigência. Tá bom? O Neilson mandou: essa certificação dura quanto tempo? A certificação, ela não tem tempo limitado, mas ela precisa passar pela recertificação a cada 2 anos. A recertificação, em geral, é bem simples. O primeiro ciclo é mais complicado. Você precisa, para você. De fato, mostrar que você passou por 24 horas de créditos educacionais e por 1 ano de mentoria. Dos 2 anos, 1 ano você precisa ter tido, pelo menos, demonstrar de mentoria. Depois fica um pouco. Lá no documento está explicado, mas depois fica mais leve. Eles ficam menos exigentes. Porque à medida que você é um profissional respeitado, que já tem muitos anos de certificação, eles não exigem tanta documentação, porque você já está num processo já muito claro, né, de posicionamento no mercado. Mas você pode manter de maneira indeterminada por quanto tempo você atuar na área, tá? O atendimento supervisionado precisa ser somente com pessoas com TEA ou pode ser qualquer tipo de paciente, qualquer tipo de cliente, não precisa ser com autismo, tá? Porque, na verdade, a análise do comportamento aplicada é uma ciência que se aplica a todo o processo de modificação de comportamento em seres humanos. Então, pode ser numa sala de aula comum, pode ser com a população com paralisia cerebral, com deficiência intelectual, com dificuldade de aprendizagem, assim por diante, tá? A partir do momento que foi feita a inscrição no IBAL, já terminou a pós, qual é o prazo para fazer a prova? 2 anos, sim, 2 anos, no máximo, para 24 meses, no máximo. Tá? Pode ser o ABA aplicado na educação neuropsicopedagogia? Pode, sem dúvida. A Daniela falou assim. Eu não vou falar aqui dos prazos da pós, porque é uma outra discussão, tá? Quem escolhe a quantidade de horas semanais da supervisão, o aluno ou o supervisor? Não, tem um critério. Depende de qual foi o contrato que você fez com o supervisor. Se você fez um contrato para ele, com ele, eu vou ter 1 hora de supervisão por semana, você não pode exigir dele 2 horas, 2 supervisões na semana. Também você não pode dizer para ele, quer dizer, depende do contrato. Né? Essa semana eu não quero fazer, só vou trabalhar semana que vem. Então depende do que você contratou, entendeu? De qual é o seu contrato com o supervisor. Mas aí você contrata aquilo que você precisa, que for adequado para o tempo que você trabalha, tá? Se você trabalhar 10 horas por semana, se você trabalhar 40 horas por semana, são coisas diferentes, são quantidades diferentes que você precisa de supervisão. Deixa eu ver se tem mais aqui. O site da Luna é Luna, gente, tá no meu Instagram lá, tem lá, lunaead.com.br. Não tem dificuldade, não. A Rosemeire falou: sou professor de sala de recursos, tem 12 alunos autistas, município de trabalho, tem 36 matriculados. Sensacional, isso aí dá para fazer suave na nave, Rosemeire. Quanto tempo demora para concluir a certificação? Em torno de 8 a 10 meses. Eu acho. Depende da quantidade que você trabalhar por semana. Vamos achar que seja 40 horas, o máximo, né?
São 2 horas de Oito supervisão. meses a gente consegue. Quantos? Com 40, em 8 meses a gente consegue 8 meses, fazer. é. Então depende da quantidade de horas que você trabalhar, tá? É, trabalho em clínica é o mesmo critério. Pensando, só fazendo um ponto, para concluir as horas de supervisão, Sim. talvez você não faça a prova naquele mês, ou você leve um tempo para fazer a prova. E fazer a hora de supervisão não garante que você passe também na avaliação do supervisor. Então tem tudo isso, né? É, então você tem que. Se você. Ah, Felipe, uma coisa que eu quero perguntar. Vamos imaginar que a pessoa faça a prova e ela não passou. Como é que ela pode fazer? Você fez a prova, não passou, você tem que refazer a prova. Tem uma taxa, eu não tenho certeza qual é essa taxa, gente, eu não vou falar para vocês aqui agora porque eu não lembro, mas você tem que refazer a sua prova. Você não perde a oportunidade de ser IBA porque você não passou uma vez. Você teria que refazer a prova. Qual que é a vantagem? O que que a gente oferece lá também na Luna? A gente oferece um simulado para que você faça durante a supervisão. Então, quem já começou a supervisão já tem uma parte do simulado. Você já vai treinando para a prova para você ter mais garantia de que poderia passar. Agora, se não passou, tem como fazer de novo. Você pode Ah, fazer até entendi. 4 vezes no ano. Ótimo. Ah, isso foi ótimo. Teve alguém tinha perguntado aqui antes. A Janice perguntou: para o IBAL, mesmo que eu tenha 3 horas de supervisão, só vai computar 1 hora por semana, até 2 horas, Janice. É, mas é uma a cada 20 horas de trabalho. Se você tiver tido essas 3 horas de supervisão, mas tiver trabalhado só 20 horas, aí só vai computar uma. Mas se você tiver trabalhado 40 horas, aí vai computar duas, tá? Então, a proporção é 1 para cada 20. Você pode. A prova é online, Marielza. A prova é online. Durante a prova, eles estão explicando lá no documento, depois você pode ver. Você tem que. Não pode ter ninguém atrás de você. Você não pode ficar mudando de aba. Eles conseguem ver isso. Ou seja, é você aqui, 3 horas fazendo a prova, entendeu? É, então, eles vão garantir essa segurança, mas você pode fazer online e é uma prova em língua portuguesa. Tá bom? Qual o percentual para aprovação na prova? Não sei, não me lembro disso. Pelo que eu me lembro, é 72% de 150 questões, mas não se aproveitam 150, eles eliminam uma parte, que é uma parte que eles fazem teste sempre para saber se aquelas questões são válidas ou não. Por exemplo, se todo mundo erra as mesmas questões sempre, eles eliminam aquelas questões e formulam outras. Então, são 72% que você tem que fazer. Até Isso. onde eu lembro. Mas Então. pode, esses critérios mudam, viu, gente? Eu posso estar falando aqui para vocês e amanhã eles mudam no site o critério da prova, se a gente não tem controle. É, vocês vão observando lá. Ah, tem uma pessoa que perguntou se trabalha 40 horas só com autistas, diminui o tempo da minha certificação? Não. Se você trabalha com pessoas com autismo ou com outras condições, isso não altera o tempo que você precisa fazer. O tempo é o mesmo. Claro que se você trabalha 40 horas e tiver 2 horas de supervisão por semana, você vai demorar menos tempo para cumprir este requisito, provavelmente, do que alguém que trabalha 20 horas e tem 1 hora de supervisão semanal, né? É, então, nesse sentido, acaba sendo mais rápido. É, o que que eu acho importante a gente salientar? Quem está começando a pós agora pode começar a fazer esse processo, mas aí não adianta fazer rápido, porque não vai resolver. Você só vai poder fazer a prova depois que você terminar a pós-graduação. Então, você pode ir fazendo devagarinho, de uma maneira bem mais suave o processo de trabalho supervisionado. Se você já está no meio da pós, ou já está terminando, aí você pode fazer com mais intensidade, porque aí você já assim que terminar a pós, se você cumprir os outros requisitos, você vai poder fazer a prova. O que que é importante dizer? Primeiro, não adianta só fazer a supervisão achando que o supervisor vai ter que aprovar porque você está pagando. Não, ele vai aprovar se você estiver fazendo direito. Então, ele vai fazer a sua supervisão, ele vai estar observando você na prática. Você precisa aprender, prestar atenção na supervisão, atender aos requisitos que ele está, aquilo que ele está discutindo para você, estudar. Ele tem que estudar. Quem achar que vai trabalhar com AB e não vai estudar, está viajando. Eu sempre falo que na pós aqui, eu sempre falo para o pessoal, é o seguinte: pós aqui é pesada, é a barra pesada. As pessoas acham sempre que eu estou puxando a sardinha, estou fazendo propaganda. Eu falo, não. Entra para você ver, daqui um mês e meio, você vai falar para mim. Você vai dizer, pô, pelo amor de Deus do céu, tá muito pesado isso aqui. Eu tô, não sei se vai dar 2 anos, será que vai dar? Acho que não dá, porque é pesado mesmo. Então, quem
Precisa estudar. Quem fizer esse processo vai ter que estudar, vai ter que ler, vai ter que se dedicar. Mas talvez você fale assim, não, a pós está muito exigente para mim. Primeiro eu vou terminar a pós, para depois eu fazer isso. Beleza, não tem problema, pode fazer isso. Né? Se tiver muito exigente para você, talvez seja o indicado. Primeiro termina a pós e aí você faz o processo de certificação. Né? Muita gente pergunta para mim, está terminando a pós? Eu falo, professor, estou terminando a pós, mas eu não quero parar. O que que eu faço depois? Qual a outra pós? Eu digo assim, ó, se eu fosse você, não faria a pós, faria o processo de certificação. É melhor do que fazer uma outra pós-graduação agora, né? Por quê? Porque ele inclui uma outra dimensão prática ali. A pós também, eu sempre falo, todas as aulas são práticas, porque tudo a gente fala de prática, não tem? Não faz sentido uma teoria que não seja sobre prática. Mas ela é você recebendo a informação, você lendo o texto, e aí, talvez você consiga converter na sua prática ou não. A diferença da supervisão é que alguém vai olhar e vai fazer um feedback para você, tá? A Edsandra perguntou, são quantos módulos? Não é por módulo, Edsandra. Tá? É as 1.000 horas supervisionadas com 50 horas de supervisão. Você pode aprender. Você vai discutir aquilo que você está trabalhando. Se você for professora, você vai discutir certas coisas. Se você for na audióloga, você vai discutir outras. Se você for AT, você vai discutir outras. Então, vai depender muito de qual é a sua prática supervisionada. Para que lado você vai aprender mais ou menos, entendeu? Então, não tem muita. Não tem, um, não tem uma um quantidade de módulos fixos, tá? A Letieri perguntou: a sugestão para iniciar os estudos visando a certificação é o Cooper? Sem dúvida. Sempre. Tem algum outro, Felipe? É o Cooper sempre, porque as provas são baseadas no Cooper, né? Então você pode estudar outras coisas, mas provavelmente as informações do Cooper é o que conta para a prova, é o livro base, né? Inclusive tem um grupo de estudos lá do Cooper também. Vocês podem olhar lá no site da Luna. Para quem já está pronto para a prova, tem um grupo de estudos para a prova. A Camila falou quais as graduações exigidas como mínimo para certificação. Não, isso não é isso que determina. Você precisa ter uma graduação, pode ser em várias áreas, em qualquer área. Não é o determinante, tá? A professora Maria Elza falou, faço pós em aba, penso no curso difícil. Olha que já fiz várias. A Letieri falou assim, comecei. Não, cadê? Ela escreveu aqui antes. Eu tô aqui para provar o que o Luciano está falando. Ela parou e voltou. Ela levou a sério que era tão difícil assim mesmo. A Aline colocou muito puxado mesmo. Então vocês estão vendo que de fato não é propaganda, é de verdade, né? Já falou se assim, qual o percentual de aprovação? São 72%. Tá? Digo os módulos da pós, a Sandra falou. Ah, eu não lembro quantos módulos tem, não. Sandra, 50 a 55, eu acho. Eu não sei se é 50, 51, por aí, 50 e poucos. Se for engenheiro, pode? A Camila falou, pode. Aliás, eu vou fazer uma curiosidade para vocês. Já estamos terminando, tá, gente? Tem que terminar agora. 8h30. O Ivar Lovaz, que fez a pesquisa mais importante da história, de intervenção para autismo, ele não gostava de colocar pessoas da área de psicologia como aplicadores. Ele dizia assim, não, que a pessoa fica. Tinha muita influência na psicanálise, fica querendo analisar. Ele gostava de pôr engenheiro. Ele falou, o engenheiro já fala assim: não, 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 não quero saber nada, não. Dá o um papel aí, o que está escrito aí para fazer que eu faço? Então os caras fazem objetivos assim, né? Então, pessoal, estamos terminando. Muito obrigado, Felipe. Foi um prazer estar contigo aqui. Eu acho que nós conseguimos responder bem o pessoal. Agora só a galera ler o documento, viajar, estudar o site do IBAL, que dá para manjar tudo. Vou passar as palavras para você, Felipe. Pessoal, agradeço vocês aí de terem prestado atenção na nossa live. Quero só reforçar os critérios para que não fique confusão. Você precisa concluir uma pós-graduação, que não precisa ser da Celso Lisboa, mas a da Celso Lisboa já cumpre os requisitos. Você precisa ter as 12 horas de crédito educacionais que a supervisão da aluna vai providenciar. Você precisa ter 1.000 horas de prática supervisionada. Você precisa passar em duas avaliações que o seu supervisor vai fazer de habilidades, então, durante as horas de supervisão, e você precisa passar no exame. Então, são vários pré-requisitos, tendo isso, você tem
a certificação do IBAL, que provavelmente vai dar um up na sua carreira, porque você vai ser reconhecido como um profissional diferenciado no mercado, que tem uma certificação internacional, tá certo? Obrigado, viu, gente? Obrigado por ter prestado atenção e provavelmente a gente vai falar mais disso no Instagram. Grande abraço, gente. Tchau para vocês e até a próxima.